Pedindo ao Pai misericórdia por aqueles
Senhor, nós te agradecemos por nos revelar o verdadeiro sentido do amor, o amor eterno, o amor divino, o amor pelo qual nós somos criados, o amor que nos envolveu desde o momento que fomos concebidos no ventre de nossa mãe. O amor que estava na eternidade junto do Pai. O amor que o Senhor revelou. Tudo que o Senhor veio fazer, falar. As curas, os milagres. O anúncio da boa nova não tem outro sentido a não ser mostrar e revelar o amor do Pai. E é esse amor, Senhor, que tem poder de curar. É esse amor que tem poder de libertar. É esse amor que levantava os paralíticos, que fazia os mudos falarem. O amor que vence a morte. O amor que vence a dor. O amor que vence o sofrimento, o sacrifício. O amor que fazia todos aqueles que não tinham mais sentido diante do sofrimento, diante das dificuldades, diante até do pecado, se levantar e recomeçar. Senhor, aquilo que existe antes de todas as coisas é o que nós te pedimos. Teu amor não teve única missão a não se revelar a face do Pai, que é amor, que não desiste, que ama, que espera, que é paciente, que sofre se preciso for para não perder aquele que ama. E nós te pedimos, Senhor, nessa hora da misericórdia, sua palavra nos fala que quando subiste para o alto do madeiro, traria para junto de si todos que são teus. Nessa hora que subiste o sofrimento da humanidade, Senhor, nós pedimos, tende misericórdia de toda a humanidade, de todos aqueles que sofrem, Senhor, os enfermos, daqueles que vivem situações de depressão, Jesus, todos aqueles que perderam o sentido da vida, Jesus, que se sentem como a humanidade vive hoje, isolada, distante, sozinha, solitário. Senhor, visita a humanidade, cada um de nós, e retira-nos dessa solidão, Jesus, de toda essa situação que estamos vivendo por causa dessa enfermidade. Derrama as gotas do teu sangue sobre o teu povo, sobre a tua nação, sobre nós. Cura-nos, Senhor. Faz o mesmo Deus de ontem, de hoje e de sempre. Nenhuma enfermidade resiste à tua presença, resiste o teu amor, porque o teu amor supera a dor, o teu amor supera o sacrifício, o teu amor supera a cruz. Retira, Jesus, todo peso de sofrimento, toda depressão, Jesus, todos aqueles que vivem situações, Senhor, problemas interiores, de perdas, de saudades de entes queridos, de sentimentos de incapacidade, de medos. Senhor, nós te pedimos por todos aqueles que trazem fobias por causa de problemas de ansiedade, Senhor. Tem coragem, Jesus, em curar toda dor, todo medo, toda preocupação. Senhor, derrama o teu amor aonde há o medo, derrama o teu amor aonde há o desespero, derrama o teu amor, Senhor, aonde há a enfermidade, aonde o sofrimento alcança. Toca, Senhor, com o teu amor. Quando estavas no alto daquela cruz, desejaste naquele momento de sofrimento beber água,
do alto daquela cruz, na hora da misericórdia, gritaste, tenho sede. A mesma sede que o Senhor tinha quando sentou no poço de Jacó junto da samaritana. Mas a sede que tinha, Senhor, não era de água, mas de corações que te amam, Senhor, de corações que te buscam, de corações que não vão ao Senhor só por aquilo que o Senhor pode fazer, mas por aquilo que o Senhor é. O Senhor caminhou no meio da multidão, curava todos, e no momento do seu sofrimento, te deixaram sozinho. E o Senhor, no alto da cruz, na solidão, clamava que tinha sede. Sede de corações que fossem fiéis ao Senhor. Sede de almas que te buscassem, não por aquilo que podias fazer, mas por aquilo que és, Deus. Um Deus de amor. Um Deus capaz de se entregar, de sofrer, de morrer para dar vida àqueles que estão mortos. De carregar no próprio corpo todas as chagas, para alcançar as chagas humanas e trazer a cura. Nós te glorificamos, Senhor. Nós te bendizemos pela tua presença viva, pelo teu amor, que é maior do que qualquer amor que nós podemos experimentar neste mundo, que nada pode ter lugar na nossa vida, Senhor. Nem o sofrimento, nem as conquistas, nem as pessoas, nem os lugares. Ocupe aquilo que o Senhor pode nos dar, aquilo que o nosso coração anseia, aquilo que é a maior sede e necessidade do coração, é do teu amor, de beber dessa água viva que brota do teu coração aberto e que se torna fonte na vida daqueles que experimentam o Senhor, como aquela samaritana. Nós estamos diante desse poço que é o Senhor, que é o teu coração, e te pedimos, Senhor, dai-nos de beber para que não tenhamos mais sede, para que não busquemos em pessoas, no mundo, em cargos, em funções, águas que não dão saciedade, águas que não preenchem o nosso coração. Mas nós queremos essa água viva, Senhor, a única água que sacia, a única água que dá saciedade, a única água que traz alegria, que traz vida, que é o teu amor. Tenho sede, Senhor. Tenho sede, Jesus. Não permito que fique com sede aqueles que estão diante do poço, aqueles que têm buscado saciar no mundo, em pessoas. Só o Senhor pode nos fazer experimentar o verdadeiro amor. E mais do que uma cura, mais do que um milagre, mais do que uma graça, nós te pedimos o teu amor. Se temos o teu amor, não importa os desafios, a gente caminha. Se tem o teu amor, não importa o sofrimento, os sacrifícios, porque este amor supera a dor. Esse amor supera os sacrifícios. Esse amor supera o sofrimento. Esse amor não deixa de existir. Este amor não deixa parar. Esse amor ressuscita, tira das experiências de morte e nos faz levantar para a vida. Senhor, quero beber dessa água. Quero beber dessa água que jorra do teu coração aberto. Quero mergulhar as minhas feridas, essas chagas que brotam sangue, nelas ser curado, Senhor. Tenho sede do teu amor. Dai-nos de beber, Senhor. Dai-nos beber do alto dessa cruz, que se entregaste por amor a nós. Eu quero beber, Senhor, dessa água que jorra do teu lado aberto. Eu quero mergulhar as minhas feridas, as tuas feridas, e fazer a experiência do teu amor, que tudo supera, que tudo suporta, que tudo crê, que tudo confia, que tudo perdoa, que tudo caminha, que tudo levanta, que tudo ressuscita, que tudo cura. Dai-me de beber, Senhor, dessa água do teu coração.
quero sim, quero mergulhar. Você que muitas vezes tem dito para você que não deveria ter nascido,
Você muitas vezes diz isso nos momentos de dificuldades, que não queria ter nascido, como se estivesse amaldiçoando a própria vida. Seja livre agora em nome de Jesus. Toda auto-maldição seja quebrada agora em nome de Jesus. Você é abençoado em nome do Senhor. Sua vida foi pensada por Deus, a palavra nos fala. Antes que fostes formado no ventre de tua mãe, eu te desejava, eu te queria. Você foi pensado por Deus. Todo pensamento que se levanta contra si mesmo, seja desfeito agora em nome de Jesus. Seja livre em nome de Jesus. Receba o amor que vem do Senhor. Receba a paz que vem do Senhor. Você que está rezando conosco e que tem vivido uma situação difícil que você não tem conseguido, o Senhor agora liberta você de todo esse vício, vício na pornografia, vício no adultério. Seja livre em nome do Senhor. Seja livre de todo pensamento de traição, de erro. Seja livre de todo vício da bebida, do cigarro. Você, mulher, que está rezando, pedindo ao Senhor essa graça. Você traz problema no seu pulmão por causa do cigarro, você tenta e acaba voltando. Você é livre agora. Senhor, liberta você. Seja livre. Seja livre. Você se chama Ana. E o Senhor visita agora você. Te dá essa graça de ser livre desse vício. O Senhor visita você. O Senhor te dá essa graça. Você é livre em nome do Senhor. Todo vício, de todo vício de jogo. Você que tem dificuldade de ficar dentro da sua casa e está sendo um sacrifício tão grande para você permanecer dentro da sua casa, seja livre em nome de Jesus de tudo aquilo que aprisiona nas ruas, de tudo aquilo que te retira da sua família, toda agitação, todo nervosismo, toda falta de paciência, pessoas com falta de paciência para ouvir a esposa, para estar junto dos filhos. E você, ao longo dessa semana, você brigou várias vezes, dentro de casa, perdendo a paciência por coisas tão simples. Senhor, visita você agora e traz a paz ao seu coração. E o Senhor diz para você: por que andas tão quieto? Por que essa agitação? Por que colocar nos outros aquilo que você está enfrentando? Deixe o Senhor agora tirar toda essa agitação do seu coração, toda essa inquietação. Pessoas agitadas, inquietas. Todo problema respiratório. Nós te pedimos, venha curar, Jesus. Todo problema de asma, de bronquite. Toda dificuldade na respiração, você que está tendo crises respiratórias, o Senhor vê você, enxerga você, todos esses problemas respiratórios que estão ligados a situações emocionais, toda crise, seja livre em nome do Senhor. Receba essa graça que vem do Senhor, esse amor que te envolve. Esse amor que te vê, esse amor que te compreende. Você, mulher, que você é costureira e você traz dores no seu punho, nas suas mãos. O Senhor vem curar você. Seja livre dessa enfermidade em nome do Senhor. Seja livre. Seja livre dessas dores que você traz no seu punho, nas suas mãos. Receba essa cura que vem do Senhor. Receba essa graça. Este amor que te envolve. Esse amor que te vê, que te entende. Você, filha, que tem se sentido tão sozinho. E a palavra que Deus coloca é como se você se sentisse invisível diante das pessoas que estão ao seu redor. E muitas vezes você tem dito isso para você: ninguém me vê. Ninguém me entende, ninguém me ajuda.
O Senhor diz para você: eu te vejo, eu te entendo, eu te ajudo. Não busque nos outros aquilo que só eu posso te dar. Não queira que os outros compreendam aquilo que só eu posso compreender. Eu te vejo, eu te apoio, eu te recebo. Pessoas que têm rezado agora conosco e têm sentido um cansaço tão grande, uma fadiga, um cansaço, uma prostração. O Senhor vem te dar uma força nova. Você vai fazer essa experiência a partir de hoje, de uma disposição nova. Você não tinha disposição para levantar, para fazer as suas coisas. Era como se tudo se tornasse um peso, um fardo. O Senhor hoje retira esse fardo, retira esse cansaço espiritual. Muitas vezes você tem buscado descansar, mas você permanece nessa fadiga que é espiritual. O Senhor vem dizer para você: me dê os teus fardos, me dê os teus jugos, porque o meu fardo é leve, meu jugo é suave. Eu tiro de ti todo cansaço, eu tiro de ti toda prostração, todo esgotamento. Você que é cuidador, você cuida de pessoas, você ama aquilo que você faz. Você não faz por obrigação, você faz por amor. Mas você tem sentido um cansaço tão grande. Você não tem reclamado, mas você tem vivido esse cansaço no silêncio. E o Senhor hoje diz para você: eu te vejo, filho. Eu vejo sua dedicação, seu esforço. E eu renovo suas forças. Retiro todo o cansaço que você traz diante de mim, porque eu tenho cuidado de vós. Eu tenho cuidado de vós. Receba o amor do Senhor. Receba a presença do Senhor, que envolve o amor. Senhor, tira toda a agitação, traz paz. Pessoas que estavam tão inquietas, receba essa paz que vem do Senhor. Receba esse amor que vem do Senhor. Thank you.
abençoar, me abençoar. Sobre as necessidades que trazemos, confiando nesse Deus que é misericórdia, que está junto de cada um de nós. Vós sois justos, Senhor, vossos juízos são cheios de equidade, vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor, não olheis os meus pecados e não guardeis a memória das minhas ofensas, nem da dos meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar os vossos desígnios, mas todo aquele que vos honra, tenha certeza de que a própria vida, se for provada, será coroada, que depois da tribulação haverá libertação, e que se houver sofrimento, haverá também acesso à vossa misericórdia, porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após a tempestade, mandai a bonança, depois das lágrimas e dos gemidos, derramai alegria, ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus,
guiai-nos, secretai-nos, curai-nos. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, Arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus, e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, Arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus, e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, Arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus, e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, Arcanjo do Senhor, repreendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é nosso Deus, e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, Arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, Arcanjo do Senhor, que prendestes aos debaixo do demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus, e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos do coração. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos do coração. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos do coração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. São Rafael, Arcanjo do Senhor, que prendestes aos demônios o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma. Pois grande é o nosso Deus, e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. São Rafael, Arcanjo do Senhor, que prendestes aos demônios o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus, e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai. São Rafael Arcanjo, os sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. São Rafael Arcanjo, sede o nosso guia na estrada da vida. Defendei-me contra toda espécie de ação do demônio. Pelo poder de Deus, subjugai todos os espíritos impuros. Libertai e afastai de mim e minha família toda tentação, infestação, opressão e ação dos anjos decaídos. Alcançai de Deus a cura de toda a enfermidade, o corpo e da alma, e apresentai diante do trono de Deus as minhas orações. Amém. Nós vamos rezar o Salmo 90, pedindo a proteção de Deus nas nossas casas. Você que habita o amparo do Altíssimo e vive a sombra do Onipotente, diga a Javé, o meu refúgio, minha fortaleza, meu Deus, eu confio em ti. Ele livrará você do laço do caçador e da peste destruidora. Ele o cobrirá com suas penas e debaixo de suas asas você se refugiará. O braço dele é escudo e armadura, você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a epidemia que caminha nas trevas, nem a peste que devasta o meio-dia. Caia o meu seu lado, 10 mil à sua direita, você nada atingirá. Basta que você olhe com seus próprios olhos para ver os salários dos injustos, porque você fez de Javé o seu refúgio e tornou o Altíssimo como defensor. A desgraça jamais te atingirá, e praga nenhuma vai chegar à sua tenda, pois ele ordenou os seus anjos que guardem você em seus caminhos. Eles o levarão nas mãos para que seu pé não tropece numa pedra. Você caminhará sobre cobras e víboras, pisará leões e dragões. Eu livrarei o pequeno que se pegou. Eu protegerei, pois conhece o meu nome. Ele me invocará e eu responderei. Na angústia estarei com ele.
Eu louvarei e glorificarei, você se abre de longos dias, e lhe farei ver a minha salvação. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Divíssimo Sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nos colocamos diante de Jesus, você que acompanha conosco, nos colocamos a vida da Neuza Fortes, rezando conosco, a Vivi Vieira, nós te entregamos, Jesus, além de Jaqueline, que reza conosco, pela sua família, pelo seu trabalho, a Grace Ferreira, Jesus, nos colocamos diante da tua presença, a Renata Torres, nós te entregamos sua vida, seu trabalho, sua família, a Leísa Silva, Jesus, a Maria de Lucas, a Cássia Cristina, a Marilane Luciano, Jesus, nós te entregamos, a senhora Simone Portas, a Ângela Laila, a senhora que está acompanhando conosco, a Vera Lúcia Linhares, Jesus, nos colocamos em tuas mãos, a Raíssa Moreira, nós te entregamos, a Ju Barçante, pela sua família, pela sua casa, pelas suas filhas, Senhor. A Cidinha Lopes, Senhor, nós te entregamos, Jesus. A Fernanda, Senhor, nós te entregamos, está nos acompanhando, a Rubimara, Jesus Fernandes, o Pablo, Senhor, de Prescaba, a Daniela Freitas, Senhor, que pede, Senhor, pela humanidade, nós te entregamos, Senhor, a Neuza, Senhor, além de aqui, nós te entregamos, Senhor. Nós colocamos tudo em tuas mãos, Jesus. E nós vamos rezar essa Ave Maria, nós vamos pedir a bênção do Santíssimo, pedindo ao Senhor que possa nos guardar e afastar para longe de nós toda forma de doença, toda essa epidemia. Nós te pedimos, Jesus, que o Senhor leve embora essa epidemia, Jesus, que o Senhor liberte, Senhor, a humanidade, o Senhor, essa enfermidade, Senhor, que o Senhor traga cura, que o Senhor guarde essa nação, esse país, Jesus. Não deixe que se eleve os níveis, Jesus, epidemiológicos, Senhor, na nossa nação, Jesus, mesmo tudo aquilo que tem sido preparado, Senhor, para atender as pessoas. Nós colocamos em tuas mãos e nós pedimos as gotas do teu sangue nessa hora da misericórdia. Nós pedimos, Senhor, cura a humanidade dessa doença, Jesus. Afasta, Senhor, tudo aquilo que causa esse isolamento social, Jesus. Visita, Senhor, cada um que está enfermo com essa doença, com esse diagnóstico, Senhor. E nós pedimos a cura, Senhor, nós te traremos os idosos, Jesus, que estão numa situação de risco. Tem de misericórdia desses nossos filhos. Levanta a imunidade, Jesus, guarda esses nossos filhos com o teu sangue, Senhor. Guarda, Senhor, a nossa saúde, toda essa enfermidade, cura o teu povo, Senhor. Cura as suas nações, Senhor. Nós te entregamos todos aqueles que já trazem esse diagnóstico, Senhor. Tem de misericórdia, Senhor. Tem de compaixão, Senhor. Nós te glorificamos por isso que estamos, Senhor. Porque confiamos em ti. Porque sabemos, Senhor, que esse barco não vai virar, Senhor. Esse barco não vai virar, Senhor. O Senhor nos orientou pela boca do nosso pastor, pela boca do Papa Francisco, Senhor, na bênção que ele deu, Senhor, que mesmo diante dessa dificuldade, diante desse mar intenso, agitado, Senhor, o barco do Senhor está e não afunda. E o Senhor já entrou no barco da humanidade, quando o Senhor se entregou por ela, no alto daquela cruz, é o Senhor que tem autoridade, a última palavra, Senhor, nesse barco é tua, Jesus, e nós te pedimos, diga só uma palavra, Senhor, como os apóstolos se voltaram ao Senhor, dizendo, Senhor, não te importas que estamos perecendo, nós te pedimos, Senhor, levanta-te, Senhor, não tarda em te levantar diante dessa situação e faz silenciar, Senhor, esse mar, faz silenciar, Senhor, esse vento forte que se levanta dessa enfermidade, Senhor, e traz a paz, Jesus, porque sabemos que no barco onde o Senhor está, nenhum mal alcança. Nós te pedimos, Senhor, cessa os ventos fortes, cessa a tempestade, e nos chama pelo nome, mesmo diante dos desafios que estamos vivenciando, porque se escutamos a sua voz, somos capazes de caminhar, mesmo diante das tempestades. Nós te pedimos, Senhor, acalma o mar, acalma as tempestades, diga só uma palavra, e a paz retornará, e o mar se acalmará. Se passe agitar e a onda se...
voz, Senhor. A ouvir tua voz me chamar e sublimar, ele ordenará e o mar se acalmará. Meu barco, meu barco. Sobre as nossas famílias, sobre os nossos lares, pedindo que o Senhor venha nos abençoar, venha trazer a bênção dele sobre nós, sobre a nossa vida, sobre a nossa casa. Nós nos colocamos, Jesus, diante da tua presença, Senhor, porque confiamos em ti, Senhor, confiamos na tua bondade, e nesta hora, Senhor, santa que passamos na tua presença, nós pedimos que a tua bênção venha sobre nós, que a tua bênção venha sobre as nossas famílias, que o Senhor venha selar as nossas casas contra toda a enfermidade, contra toda essa epidemia, Jesus. Guarda-nos, Senhor, com a tua bênção, Jesus.
desça sobre nós, sobre a nossa família, sobre a nossa vida, sobre as nossas casas, a saúde do corpo, da alma e do espírito, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Graças e louvores se dêem todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Pelas intenções do Santo Padre do Papa, pela Igreja, para aqueles que sofrem, pelo fim dessa pandemia, pelos enfermos, pelas almas do purgatório, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. O Senhor volta para o sacrário e o Padre vai dar bênção da água logo após retornar com o Santíssimo para o sacrário. Mas o Senhor permanece conosco. O Senhor está conosco. Papa Francisco nos ensina na mensagem que ele deu ao mundo que mesmo diante da tempestade, o Senhor tem cuidado de nós. O Senhor tem cuidado de nós. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Te chamam de Deus. E de Senhor, te chamam de Rei, de Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor. Te chamam de Deus e de Senhor, te chamam de Rei, de Salvador, e eu me atrevo a te chamar. Prepara sua água, pega sua água que a gente vai abençoar. Essa água você pode fazer uso, beber, você pode também jogar na sua casa, pedindo a proteção, a bênção de Deus. Hoje às 18 horas estaremos rezando o terço, também às 22 horas estaremos rezando o terço, completando o nosso rosário. Amanhã estaremos transmitindo a missa aqui, 9 horas da manhã. Você é convidado a estar conosco e o padre vai postar uma divulgação sobre a missa de amanhã, às 9 horas da manhã, você pode colocar lá a sua intenção, pode digitar a sua intenção, que nós vamos rezar essa missa pela sua intenção, pela sua necessidade. E amanhã também, 15 horas, estaremos rezando, estaremos fazendo um momento aqui de adoração diante do Santíssimo, e você é chamado a rezar conosco, chama a sua família, vem participar conosco, estaremos rezando, você aí da sua casa pode estar acompanhando conosco aqui, estaremos transmitindo amanhã, 15 horas, iremos fazer um momento de adoração, de oração, de clamor diante do Santíssimo Sacramento. Você é convidado a estar conosco. Pega sua água, nós vamos abençoar a água. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Senhor Jesus Cristo, eu coloco em tuas mãos essa água, criatura vossa, que nos faz recordar a graça do batismo. Senhor, dignai-vos, Senhor, enviar pela graça do teu Espírito a força da vossa bênção, da vossa presença sobre essa água, para que na morada dos fiéis, onde for lançado, as pessoas que beberem
sejam guardadas de toda a enfermidade do corpo, da alma e do espírito, e que nenhum mal, Senhor, permaneça na morada, na vida desses vossos filhos. Que essa água, Senhor, seja sinal da tua água viva, que jorrou do teu coração aberto pela lança. Como sacerdote da tua igreja, pela imposição de minhas mãos sacerdotais, venha sobre essa água a força do teu Espírito Santo. Dignai-vos exorcizá-la, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Saúde e paz. Deus te abençoe. Fica com Deus.